Senhor meu Deus, hoje eu me ajoelho diante da Tua presença com o coração em pedaços, carregando uma exaustão que não é apenas física, mas da alma, do espírito, de tudo o que há em mim. Estou cansado, Senhor. Cansado de lutar, de esperar, de fingir que está tudo bem quando dentro de mim há um grito silencioso de socorro. As responsabilidades da vida têm me esmagado, as contas não param de chegar, o dinheiro parece nunca ser suficiente, e a sensação que me acompanha é a de impotência. Já não sei o que fazer, a quem recorrer, senão a Ti, meu Pai. Porque somente em Ti encontro consolo verdadeiro. Somente nas Tuas mãos há força para o fraco e refrigério para o abatido. Quantas noites tenho passado em claro, preocupado, rolando de um lado para o outro na cama, com o coração apertado e a mente cheia de perguntas. Por que, Senhor? Até quando, meu Deus? As despesas se acumulam como ondas numa tempestade, uma batendo atrás da outra, e eu me sinto pequeno demais, incapaz de conter essa enxurrada. Água, luz, aluguel, alimentos, dívidas vencidas, tudo me pressiona e suga minhas forças. E quando penso que terei um alívio, algo novo aparece para me empurrar de volta ao fundo. Pai, estou cansado de tudo isso. Não aguento mais viver nessa corda bamba, nesse limite entre a fé e o desespero. Mas mesmo cansado, mesmo sem saber mais o que fazer, eu levanto os olhos para Ti, Senhor. Porque sei que és Deus de milagres, Deus de promessas, Deus que não falha. Eu me recuso a perder a esperança, mesmo quando tudo ao meu redor diz que não vai dar certo. Eu me recuso a acreditar que estou sozinho, mesmo quando o silêncio da noite parece me engolir. Eu escolho Te buscar, mesmo cansado, mesmo em pedaços, mesmo com lágrimas escorrendo. Porque sei que és o único que pode mudar minha situação. Só o Senhor pode fazer brotar água no deserto e pão onde não há nada. Por isso, clamo, me socorre, meu Deus. Me segura pela mão, não me deixa cair. Senhor, eu Te imploro com toda a minha alma, renova minhas forças. Eu já não sei mais de onde tirar energia para continuar. O trabalho é escasso, os clientes desapareceram, e até o pouco que consigo já não cobre o básico. E ainda assim, preciso sorrir para não preocupar quem está ao meu lado. Preciso fingir que estou bem, quando por dentro tudo está desmoronando. Mas diante de Ti eu não preciso esconder nada. Tu vês cada lágrima, cada angústia, cada suspiro que dou em silêncio. Por isso, me abrace agora, meu Pai. Me envolve com Teu Espírito Santo. Me consola como só Tu sabes consolar. Derrama sobre mim a paz que excede todo entendimento, Senhor. Aquela paz que não depende de boletos pagos, de contas em dia, de segurança financeira. Aquela paz que vem só do céu, que acalma a alma mesmo em meio ao caos. Eu preciso respirar de novo, Pai. Preciso voltar a acreditar que é possível vencer, que não estou condenado ao fracasso, que ainda há um plano para mim. Eu sei que Tu és meu provedor e que nada foge ao Teu controle. Por isso, mesmo tremendo, eu Te entrego minha vida, minhas contas, meus medos, minha exaustão. Toma tudo, Senhor. Eu não dou conta, mas sei que Tu dás. Pai amado, ensina-me a esperar em Ti. Eu não quero perder a fé por causa das circunstâncias. Eu não quero deixar que as dificuldades endureçam meu coração. Pelo contrário, quero Te buscar ainda mais. Quero aprender a confiar no invisível, a crer no impossível, a me manter firme mesmo quando a tempestade não dá sinais de passar. Eu sei que há um propósito nisso tudo. Sei que estás me moldando, que estás trabalhando em mim, mesmo quando não vejo. Mas, por favor, me dá forças para suportar esse processo. Eu sou frágil, e às vezes me sinto à beira de um colapso. Não permita que eu desista, Senhor. Olha para minha casa, Deus. Olha para minha família. Vê o que estamos enfrentando. Não é só o dinheiro que falta, falta também esperança. O ambiente está pesado, as palavras se tornaram duras, os sorrisos sumiram. Tanta tensão, tanto medo, tantas incertezas. Precisamos de Ti, Senhor. Precisamos da Tua presença dentro do nosso lar, da Tua luz iluminando cada canto, da Tua provisão enchendo nossa mesa, da Tua paz curando nossos relacionamentos. Faz um milagre, Senhor. Mesmo que seja no último instante, eu confio em Ti. Vem, Senhor, com Tua mão forte e nos ergue deste vale, e se for necessário chorar, que eu chore aos Teus pés. Se for preciso me calar, que seja diante de Ti.
mas não me deixes caminhar sozinho. Que eu sinta a tua mão me conduzindo, mesmo nas noites escuras. Que a tua voz me acalme quando os pensamentos se agitarem. Que o teu amor me envolva quando o mundo parecer hostil. Me fortalece, Senhor. Me capacita. Me guia por caminhos de vida. Eu sei que a luta é grande, mas o teu poder é maior. Eu sei que o desânimo me visita, mas o teu espírito me renova. Eu sei que a escassez me aflige, mas a tua promessa é de abundância. Então me ajuda a crer, mesmo sem ver. Senhor, eu não quero pedir apenas dinheiro ou soluções imediatas. Quero pedir, acima de tudo, fé inabalável. Porque se eu tiver fé, posso suportar qualquer prova. Se eu tiver fé, posso caminhar sobre as águas. Se eu tiver fé, posso declarar a vitória mesmo antes dela chegar. Por isso, aumenta minha fé, meu Deus. Me faz lembrar de tudo o que já fizeste por mim. Me faz olhar para trás e ver que nunca me abandonaste. E se o Senhor foi fiel até aqui, sei que continuará sendo. Então segura minha mão e me leva adiante, mesmo quando minhas pernas falharem. Ó Deus eterno, fonte inesgotável de todo consolo e força verdadeira, eu me prostro diante de ti nesta hora de profundo esgotamento, onde minha alma parece um deserto árido e meu corpo um fardo quase insuportável. A ti, que escutas o gemido inexprimível do coração e vês além das máscaras de resistência que tento manter, clamo com uma sinceridade crua e desesperada. Me sinto cansado de tudo. Meu Pai, cansado até o último fio do meu ser, até a última reserva da minha alma. É um cansaço que vai muito além do físico, um peso que se instalou nos ossos, que turva a mente e faz o coração bater com uma lentidão desesperançosa. Cada manhã, erguer-me da cama é uma batalha épica contra a gravidade invisível, que parece me prender ao colchão. E cada passo dado ao longo do dia é como caminhar contra um vento forte e incessante, num terreno pantanoso que suga minhas já débeis energias. A simples ideia de enfrentar mais um dia, com suas demandas incessantes, seus compromissos inadiáveis, suas expectativas, minhas e dos outros, que pesam como montanhas sobre meus ombros, me enche de um pavor silencioso e uma vontade imensa de desaparecer, de fechar os olhos e simplesmente não existir por um tempo que não tem fim. O trabalho, que antes podia trazer um senso de propósito, ou pelo menos de dever cumprido, transformou-se numa labuta interminável e sem sentido. Cada tarefa parece monumental, cada decisão exige um esforço sobre-humano, cada interação social drena o pouco que resta de mim. Vejo as horas passarem com uma lentidão cruel, e o peso da responsabilidade, da necessidade de produzir, de performar, de simplesmente continuar quando tudo dentro de mim grita por repouso, é uma tortura constante. Minha mente, outrora ágil, agora vagueia num nevoeiro espesso. A concentração fugiu, deixando-me à deriva num mar de pensamentos confusos e negativos que giram em círculos viciosos, repetindo fracassos, amplificando dificuldades e sussurrando insistentemente a inutilidade de todo esforço. A criatividade secou, a motivação evaporou. E só resta a obrigação nua e crua, a fria necessidade de cumprir, de não falhar, de não decepcionar mais uma vez. É como se estivesse carregando um mundo inteiro nas costas, um mundo feito de pedras de expectativas, de barro de decepções, de areia movediça de incertezas, e minhas pernas estão prestes a ceder definitivamente. A alegria se tornou uma memória distante, um eco de um tempo que parece pertencer a outra vida. E a tristeza, uma companheira constante e pesada, que se arrasta comigo para todo lugar, tingindo de cinza até os momentos que deveriam ser leves, ó Senhor da misericórdia. Tu que sustentaste Elias debaixo do zimbro, que fortaleceste o apóstolo Paulo em meio a seus espinhos e aflições, que caminhaste ao lado dos discípulos no caminho de Emaús, quando seus corações estavam cheios de desalento. Olha para mim, olha para este teu filho quebrado, cujo espírito está abatido e cuja chama interior parece prestes a se extinguir. Sinto-me tão pequeno, tão insignificante e perdido neste vasto oceano de cansaço. As palavras de encorajamento dos outros, por mais bem-intencionadas que sejam, às vezes ecoam vazias, como se não conseguissem penetrar a espessa muralha de fadiga que ergui ao meu redor. Sinto-me isolado em minha própria exaustão, incapaz de articular plenamente a profundidade deste vazio, este desgaste que corrói por dentro. A oração,
meu refúgio, parece agora um esforço a mais. As palavras fogem, e muitas vezes só consigo gemer em silêncio, na esperança de que o Espírito Santo, o Divino Consolador, traduza essas angústias mudas em súplicas compreensíveis, diante do teu trono de graça. Por isso, meu Deus, meu rochedo, meu abrigo, eu suplico, eu imploro, eu clamo com todas as fibras do meu ser cansado. Por favor, conforta-me. Conforta-me não com promessas distantes, mas com a tua presença tangível agora, neste exato momento em que minhas forças se esvaem. Sinto-me como uma criança assustada no escuro. Estenda teus braços poderosos e envolve-me no calor do teu abraço eterno. Deixa-me sentir, mesmo que por um instante fugaz, a paz que excede todo entendimento, aquela paz que só tu podes dar, que acalma a tempestade interior sem necessariamente acalmar o mar ao redor. Seca as lágrimas que teimo em conter, limpa a névoa que turva minha visão e aquece este coração gelado pelo desânimo. Fala ao meu íntimo, Senhor, com a suavidade de uma brisa, com a clareza de uma verdade imutável. Relembra-me do teu amor incondicional, que não depende da minha produtividade, do meu sucesso ou da minha força aparente. Relembra-me que sou valioso aos teus olhos simplesmente por ser tua criação, tua filha amada, e não pelo que consigo realizar ou acumular. Enche os lugares vazios e ressequidos da minha alma com o orvalho refrescante da tua graça. Deixa-me repousar verdadeiramente em ti, não num repouso físico que o mundo oferece e que parece sempre insuficiente, mas num repouso da alma, cessar da luta interior, uma entrega confiante nas tuas mãos que sustentam o universo. E, ó fonte de toda a energia, autor da vida, eu te suplico, com urgência desesperada, dá-me forças. Não as minhas forças, que estão totalmente esgotadas, reduzidas a pó, mas as tuas forças, que são perfeitas e se manifestam plenamente na fraqueza. Dá-me a força sobrenatural para realizar o impossível, levantar-me novamente amanhã, quando o despertador tocar e o desespero tentar me manter cativo na cama. Dá-me a força para vestir a armadura do dia, para colocar um pé na frente do outro, mesmo quando cada movimento dói, quando a mente se rebela e o coração pesa como chumbo. Concede-me a coragem para enfrentar as tarefas mais básicas, os compromissos mais árduos, os desafios que parecem intransponíveis. Não peço forças para mudar o mundo de uma só vez, nem para realizar grandes feitos heróicos. Peço a força humilde, perseverante, gota a gota, para fazer o próximo passo. A força para abrir o computador, para atender aquele telefonema, para cumprir aquele prazo, para ser gentil quando tudo dentro de mim quer fechar-se e gritar. A força para não desistir da família, dos amigos, de mim mesmo, mesmo quando tudo parece desmoronar. Infunde em mim o teu Espírito Santo, o espírito de poder, de amor e de moderação, para que eu possa, no auge da minha fraqueza humana, experimentar o teu poder divino operando através de mim. Renova a minha mente, Senhor, para que eu possa discernir o essencial do supérfluo, para que eu possa encontrar pequenas faíscas de propósito mesmo nas cinzas da rotina, para que eu possa lembrar que este vale de sombra e morte é transitório, e que tu és o Deus que conduz o teu povo, através do deserto até a terra prometida. Ensina-me, Pai bondoso, a encontrar o descanso verdadeiro em ti, mesmo em meio ao turbilhão das obrigações. Ajuda-me a confiar que tu sustentas todas as coisas, que o peso do mundo não repousa unicamente sobre meus ombros frágeis. Dá-me sabedoria para estabelecer limites saudáveis, para dizer não quando necessário, para buscar ajuda sem vergonha, para reconhecer que sou humano, limitado, e que dependo completamente de ti. Mostra-me pequenas misericórdias ao longo do caminho. Um raio de sol, uma palavra amiga inesperada, um momento de quietude, uma pequena conquista, como sinais do teu cuidado constante. Ajuda-me a manter os olhos fixos em Jesus, o autor e consumador da minha fé, que suportou a cruz, desprezando a ignomínia, e que compreende profundamente o peso do sofrimento e a tentação do desânimo. Que o exemplo dele, que perseverou até o fim por amor, me inspire a continuar, um dia de cada vez, um passo de cada vez. Meu Deus, entrego a ti este cansaço avassalador, este sentimento de estar no limite, esgotado de tudo. Entrego as minhas ansiedades, os meus medos de falhar, o peso esmagador dos meus compromissos. Toma-os, Senhor,
Carrega-os por mim. Sinto que não posso mais, mas creio que tu podes todas as coisas. Enche-me, Espírito Santo, com o teu consolo que acalma a alma e com a tua força que ressuscita os mortos-vivos de espírito. Renova as minhas forças como a águia renova as suas asas. Levanta-me sobre as rochas mais altas deste vale de lágrimas e exaustão. Faz-me experimentar no mais íntimo do meu ser a verdade da tua promessa. Que aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças. Eu espero em ti, Senhor. Espero pelo teu conforto que acalma o coração em frangalhos. Espero pela tua força que faz o fraco dizer, sou forte em ti. Espero pela tua luz que brilha nas trevas mais densas da minha fadiga. Não me abandones nesta hora de profunda necessidade. Segura a minha mão trêmula, sustenta os meus passos vacilantes, sussurra palavras de vida quando o silêncio dentro de mim for ensurdecedor. Confio em ti, mesmo quando a fé é apenas um pequeno carvão fumegante sob as cinzas do meu cansaço. E se eu tiver que esperar, Senhor, que eu espere com o coração em paz, sabendo que cada segundo está sob o teu olhar, atento e misericordioso. Que eu não me desespere nas demoras, que eu não murmure nos silêncios, mas que aprenda a te adorar mesmo quando tudo parecer parado. Ensina-me que o teu tempo é perfeito, mesmo que o meu relógio grite urgência. Ensina-me a viver o hoje, com fé, mesmo quando o amanhã me apavora. Dá-me serenidade para lidar com os atrasos, sabedoria para administrar o pouco que tenho, e humildade para reconhecer que só com o Senhor eu posso vencer. Senhor, diante de ti eu entrego também os pensamentos que me atormentam, a culpa que me corrói, o medo que me paralisa. Às vezes me sinto um fracasso, como se tudo o que fiz fosse em vão, como se minha vida não estivesse saindo do lugar. Mas sei que isso são mentiras do inimigo, que tenta apagar a luz da minha fé. Por isso clamo, protege minha mente, Senhor. Coloca teu escudo sobre mim. Não permitas que eu seja vencido pela negatividade, pela ansiedade, pela comparação ou pela dúvida. Que eu me veja com os teus olhos, amado, escolhido, cuidado e guardado por ti. Tu me conheces, Pai. Sabes que eu sou aquele que luta calado, que carrega o mundo nas costas e mesmo assim não deixa transparecer. Sabes que muitas vezes sorrio por fora, mas por dentro me sinto desmoronando. Sabes que tento ser forte para todos, mas quando fico a sós, meu choro é profundo. E mesmo assim, Senhor, não desisto de ti, porque dentro de mim, mesmo ferido, existe uma chama acesa que diz: Deus ainda está comigo. E é por essa chama que eu continuo de pé. É por essa certeza que eu não me entrego. É por esse amor que eu insisto em viver. E se for preciso recomeçar, que eu recomece contigo, Senhor. Que eu não tenha medo de voltar ao início, de reconstruir minha vida, meus sonhos, minha fé. Que eu não me envergonhe das minhas quedas, mas use cada uma como degrau para subir. Porque quem tem o Senhor como base, pode ruir quantas vezes for, que sempre haverá reconstrução. Meu coração está cansado, sim, mas ainda pulsa por ti. Minhas mãos estão fracas, sim, mas ainda se estendem ao céu. Me acolhe nesse recomeço, meu Deus. Me refaz por dentro e por fora. E que ao sair desta oração, algo mude em mim. Que mesmo que o cenário externo permaneça o mesmo, meu interior seja transformado. Que a tristeza dê lugar à esperança. Que o medo dê lugar à confiança. Que o desânimo dê lugar à coragem. Que o caos dê lugar à tua ordem perfeita. E que eu nunca mais duvide. Mesmo quando me sinto cansado de tudo, o teu amor continua me sustentando. Mesmo quando acho que não há saída, tu já preparaste um caminho. Mesmo quando penso que é o fim, tu estás apenas começando algo novo. Portanto, Senhor, fortalece meu espírito agora. Levanta-me com tua mão direita. Guarda-me das palavras negativas, das influências ruins, da incredulidade que tenta se alojar em mim. Coloca em meu coração uma paz que não se abala com boletos, que não treme diante da incerteza, que não se esconde na dor. Uma paz que vem de ti, que transcende o entendimento humano. Quero viver por essa paz, Senhor. Quero caminhar firme, mesmo que os ventos soprem forte, mesmo que a maré não esteja favorável, mesmo que as portas pareçam trancadas, porque sei que quando o Senhor abre uma porta, ninguém mais pode fechar. E se eu cair, Pai, que eu caia em teus braços.
que eu nunca me afaste tanto a ponto de não te reconhecer mais. Que mesmo nos vales mais escuros, eu saiba que tu estás comigo. Que mesmo quando o mundo inteiro me der as costas, eu sinta que o Senhor permanece ali, fiel, constante, paciente. És o meu abrigo em tempos de angústia, és o meu socorro bem presente, és a rocha que me sustenta quando tudo em mim quer desabar. Não há outro lugar onde eu queira estar senão nos teus braços. Eu te agradeço, meu Deus, mesmo agora, mesmo cansado, mesmo antes de ver o milagre acontecer. Porque eu sei que algo já se moveu no mundo espiritual. Sei que meu clamor chegou até o teu trono. Sei que ouviste minha voz e estás agindo, mesmo em silêncio. Por isso, desde já, te agradeço. Pela força que já está vindo. Pela paz que está sendo derramada. Pela resposta que está sendo preparada. Obrigado, Senhor, por não desistir de mim, mesmo quando eu pensei em desistir de tudo. E se esta oração tocar outras almas cansadas como a minha, que elas também sejam alcançadas pelo teu amor. Que este clamor não seja só meu, mas de todos os que estão à beira do cansaço total. Que por meio desta súplica, vidas sejam restauradas, corações sejam consolados, forças sejam renovadas. Porque tu és o Deus que transforma cansaço em vigor, lágrimas em testemunho e deserto em jardim. Em nome de Jesus eu oro, creio e descanso em ti. Senhor, meu refúgio e fortaleza, mesmo após derramar minha alma diante de ti, sinto que a névoa do cansaço ainda não se dissipou completamente. É como se o peso, momentaneamente aliviado pelo ato de clamar, retornasse com uma persistência cruel, pressionando-me contra o chão do meu próprio existir. As obrigações não diminuíram, as contas continuam a chegar, os prazos insistem em sua tirania implacável, e o simples ato de respirar fundo parece exigir um esforço hercúleo que já não possuo. Meu corpo, templo do teu espírito, grita por repouso genuíno, não apenas o sono fugaz, interrompido por ansiedades que mordiscam a quietude noturna, mas um repouso que penetre os ossos, que desfaça os nós de tensão que transformaram meus ombros em pedra e minha coluna num cabo de guerra constante. Minha mente, ó Deus, parece um campo de batalha após o confronto. Esburacada pela fadiga, fumegante com os resíduos de preocupações não resolvidas, e ecoando ainda os gritos silenciosos de desespero que surgem quando a lista de tarefas se avoluma como uma muralha intransponível. Cada pensamento sobre o amanhã, sobre a semana que se avizinha, sobre o mês interminável à frente, é uma flecha de pânico que trespassa o pouco de paz que consegui reunir em tua presença. O futuro, em vez de promessa, parece uma ameaça constante, um abismo de exigências que sinto não ter mais como preencher. Ah, Pai das misericórdias! Tu que contaste cada um dos meus cabelos e conheces a profundidade do meu esgotamento até quando eu mesmo tento negá-lo ou disfarçá-lo diante do mundo, eu preciso desesperadamente do teu colo. Não um colo metafórico, mas a sensação visceral, inconfundível, de ser sustentado por ti. Quando minhas pernas fraquejam no meio do corredor do trabalho, quando as palavras na tela do computador se embaralham e minha visão fica turva de tanto esforço, quando o coração acelera sem motivo aparente e um frio de desamparo sobe pela espinha. Nesse instante preciso, Senhor, sinta tuas mãos poderosas segurando meus braços trêmulos, apoiando minhas costas curvadas, firmando meus joelhos vacilantes, que eu possa, no auge da fraqueza física e mental, experimentar a verdade tangível do que o salmista declarou. Sustenta-me conforme a tua palavra, e viverei. Não permitas que a minha esperança me envergonhe. Salmo 119, 116. Sustenta-me, Senhor, não apenas para sobreviver, mas para encontrar mesmo na penumbra um fio de vida, uma réstia de propósito que me impeça de desistir completamente. Sinto-me como um vaso rachado, incapaz de reter sequer uma gota d'água. Vem tu, oleiro perfeito, e refaz as minhas frágeis bordas com o barro da tua graça renovadora. Enche-me não com as minhas forças, que são como água escorrendo por entre os dedos, mas com o óleo precioso do teu espírito, que unge, cura, lubrifica as juntas endurecidas da minha alma e me capacita a mover-me quando tudo em mim está emperrado pela ferrugem do desânimo. Concede-me, ó Deus, a graça do poder, fazer, não o fazer heróico, espetacular, que chama a atenção, mas o fazer humilde, persistente, quase automático, guiado mais pela tua força que habita em mim
do que pela minha própria vontade, que está esfacelada. Dá-me força para levantar o olhar do chão. Quando a vergonha pelo que não consegui realizar, ou a frustração pelo ritmo lento me mantém cabisbaixo, ergue meu rosto. Lembra-me que a minha identidade não está no meu desempenho, mas no fato inabalável de ser tua filha, amada, que eu possa encontrar dignidade simplesmente em estar de pé, ou mesmo sentado em exaustão, diante de ti, dependendo inteiramente da tua misericórdia, executar o próximo movimento. Quando a complexidade de um projeto, ou a monotonia de uma tarefa repetitiva me paralisam, dá-me a força sobrenatural para dar o primeiro passo, por menor que seja. Abrir um arquivo, escrever uma linha, fazer uma ligação, lavar um prato. Que cada ação, por mais insignificante que pareça, seja um ato de fé, uma semente plantada na confiança de que tu estás regando e fazendo crescer, mesmo quando eu não vejo fruto algum, manter a compostura na pressão. Quando as demandas se acumulam, os telefonemas não param, os e-mails inundam a caixa de entrada, e a voz interior sussurra: desista. Infunde em mim o teu espírito de paz e moderação, que eu não exploda em ira injusta contra os outros, nem imploda em lágrimas de descontrole. Dá-me a sobriedade para respirar fundo, mesmo que seja um suspiro de dor, para priorizar o essencial, para delegar se possível, e para agir com uma calma que só pode vir do alto, testemunhando silenciosamente da tua suficiência em minha fraqueza extrema. Ser gentil comigo mesmo. O maior algoz, muitas vezes sou eu. A voz crítica interna é implacável, martelando cada erro, amplificando cada falha, sussurrando que eu não sou suficiente, que nunca vou dar conta. Silencia essa voz, ó Pai. Substitui-a pela tua voz terna e verdadeira, que fala de perdão, de paciência, de amor incondicional. Ensina-me a aceitar meus limites humanos sem culpa paralisante. Concede-me a graça de descansar sem remorso, de pedir ajuda sem vergonha, de reconhecer que este estado de exaustão é um sinal, não de fraqueza moral, mas da minha humanidade, gritando por socorro e por tua intervenção restauradora. Não desistir dos relacionamentos, mesmo quando tudo em mim quer se isolar, construir muros e dizer, deixem-me em paz, dá-me a força mínima para um sorriso genuíno, ou pelo menos, um aceno, para uma palavra de gratidão, para um ouvido atento, mesmo que por minutos, para um abraço que transmite solidariedade silenciosa. Não permitas que o meu cansaço me torne uma ilha de amargura, mas que, através das frestas da minha fraqueza, a tua luz de amor ainda possa brilhar para aqueles que caminham ao meu redor, especialmente os que também carregam fardos pesados. Pai, eu confesso minha profunda dependência. Estou nu e cru diante de ti. Não tenho mais reservas para extrair. Minha coragem evaporou. Minha resiliência chegou ao fim da linha. Sou como aquele pai desesperado que clamou a Jesus: eu creio. Ajuda a minha incredulidade. Marcos 9:24. Eu creio que tu podes me sustentar, Senhor. Mas ajuda a minha fé frágil, abalada pela fadiga constante. Ajuda a minha esperança, que se apaga como uma vela ao vento. Ajuda o meu amor, que se contrai em autopreservação. Eu me agarro à promessa do teu Filho Jesus Cristo, como um náufrago se agarra a uma tábua de salvação. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Mateus 11:28. Eu venho, Jesus, cansado, sobrecarregado, esmagado. Alivia-me. Toma este jugo insuportável que eu mesmo coloquei sobre meus ombros ou que o mundo me impôs, e substitui-o pelo teu jugo suave e pelo teu fardo leve. Ensina-me o teu ritmo de descanso ativo em Deus. Conduz-me mansamente às águas tranquilas, de que fala o Salmo 23, mesmo em meio ao caos da minha rotina. Refrigera a minha alma no rio da tua presença constante. Espírito Santo, Consolador fiel, tu que habitas em mim, age poderosamente onde as minhas palavras e pensamentos já não alcançam. Intercede por mim com gemidos inexprimíveis diante do Pai, traduzindo esta dor muda, este cansaço que nem sei mais nomear. Romanos 8:26. Sopra sobre as brasas da minha fé, do meu amor, da minha esperança, para que não se apaguem completamente. Reacende em mim o fogo sagrado da perseverança. Não por minha força, mas pela tua chama inextinguível. Traze à minha memória o que dá ânimo,
as vezes passadas em que tu me sustentaste miraculosamente, as promessas infalíveis da tua palavra, a certeza da cruz e da ressurreição, prova máxima do teu amor e poder sobre todo o mal, inclusive sobre este mal-estar da alma que me consome. Guia-me à verdadeira fonte de descanso. Mostra-me, dia após dia, momento a momento, como encontrar refúgio em ti no meio do turbilhão. Seja num suspiro consciente de oração entre uma tarefa e outra, num momento de silêncio intencional para ouvir tua voz suave, na leitura de um único versículo que seja bálsamo, na contemplação da natureza que testemunha tua fidelidade, Criadora. Senhor, entrego novamente a ti este fardo esmagador. Entrego o medo de não dar conta amanhã. Entrego a vergonha de me sentir fraco. Entrego a ansiedade que rói meu estômago. Entrego a lista interminável de compromissos que pesa como uma lápide. Toma tudo, Jesus. Eu não posso carregar isso. Mas tu, que carregaste a cruz do mundo, podes carregar isto por mim. Segura minha mão com firmeza divina. Não me deixes escorregar para o poço sem fundo do desespero. Que cada passo que eu der, por mais trôpego que seja, seja sustentado pela tua graça. Que cada respiro que eu tomar seja um testemunho silencioso da vida que tu insuflas em mim, mesmo quando me sinto como os ossos secos do vale de Ezequiel. Confio, ainda que tremendo, que o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza extrema. 2 Coríntios 12:9. Que esta experiência avassaladora de cansaço não seja em vão, mas se transforme num altar onde eu aprenda, como nunca antes, a depender unicamente de ti. Que minha fraqueza seja a tela escura onde o brilho da tua força resplandeça com maior intensidade. Que minha exaustão seja o solo onde a semente da tua graça sustentadora germine com raízes profundas e eternas. Eu espero em ti, Senhor meu Deus, minha rocha e meu redentor. Espero pelo renovar das minhas forças como se renovam as forças da águia. Espero pelo dia em que este vale de sombra e exaustão ficará para trás, e olharei para trás vendo apenas as tuas pegadas carregando-me nos momentos mais difíceis. Até que esse dia chegue, segura-me firme. Amém. Com todo o pouco fôlego que me resta, mas com uma centelha de fé teimosa depositada em ti. Amém. Que assim seja, pela infinita bondade e poder do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E assim, eu oro, Senhor, com tudo o que sou, com toda a verdade do meu ser. Não sei mais como continuar, mas sei que em ti posso recomeçar. Dá-me alívio, Senhor, alívio para o corpo, para a mente, para o coração. Dá-me um novo fôlego, uma nova esperança, uma nova visão. Que eu me levante desta oração mais forte, mais confiante, mais seguro do teu amor. E que, apesar de tudo, eu continue louvando, confiando e caminhando. Porque sei que no tempo certo, o Senhor fará. Amém. Que a paz de Deus permaneça em seu coração, e que cada oração aqui tocada continue ecoando em sua alma. Obrigado por orar conosco. Volte sempre ao canal A Voz que Ora, onde a fé se faz presença e o amor de Deus é constante.